Jeremoabo, cidade localizada aproximadamente a 390 quilômetros de Salvador, capital baiana, abrigando hoje 50 mil habitantes que sobrevivem basicamente da e comércio local. Um pouco costumam reunir-se anualmente para festejar sua tradicional festa do padroeiro São João Batista, no mês de junho. Texto, encontramos a rádio Vaza Barris AM Digital, operando com 1000 watts de potência em 1400 de 80 quilômetros. Emissora pertencente à Fundação Antena Azul da Diocese de Paulo Afonso. Fundada no ano de 1994, a rádio Vaza Barris sempre buscou estar ao lado do seu crescimento social, cultural, religioso e político, sem impor ideias, mas ajudando cada um a ter seu próprio senso crítico da situação. Ah, muito boa, deu valor ao nosso lugar, que não tinha nada de uma rádio boa. Qualquer notícia a gente está sabendo ligeirinho, não precisa nem vir sabendo em casa. Ajuda em tudo, né, meu filho? Porque só essa notícia que a gente tem do mundo inteiro, né? Que a gente está aqui, sabe notícia do pessoal de São Paulo, de Quinto, né? Aí a gente já fica sabendo, já vai no banco, já pega o dinheiro. A importância é principalmente em trazer, demonstrar a cultura à população que nem conhece, né? Muitas vezes tem, mas muitos não dão o valor devido à mesma, e a rádio está sempre aí mostrando a toda a população de Jeremoabo a cultura e o valor, né, de Jeremoabo. Bom, falar da rádio de Jeremoabo, a rádio Vaza Barris, pra gente é uma coisa, ela ajudou na consolidação da democracia nos meios de comunicação na região e, sobretudo, como pioneira na cidade de Jeremoabo, tem contribuído muito para o engrandecimento do nosso município no contexto geral. Sim, as pessoas, principalmente dos municípios, não chegavam, acho que tinham medo, assim, mas agora ela está bem. A rádio Vaza Barris tem importância muito grande na nossa região, que ela divulga em todo o nosso comércio, divulga as coisas da cidade, as importâncias, artesanato, tudo. É como você vê, né? 10 anos, não é 10 dias nem 10 meses. É muitos dias, muitos anos, e é o sucesso da cidade, é ela. Ela que acompanha o povo dia a dia, quem traz audiência, quem dá o bom dia, quem encerra, quem acorda com a gente, encerra com a gente. Né? É tudo que nós temos na cidade, é a rádio. Entendeu? Acho que sem ela aqui, o povo geraria uma benção, seria uma pessoa mal informada. Eu acredito que a rádio é um veículo, assim, indispensável, e a Vaza Barris está fazendo um trabalho maravilhoso de divulgação, de... Sobre quando agradecer primeiramente a Deus por Ele nos ter dado esse presente que foi essa rádio, né? Ele nos proporciona, olha, notícias dentro da nossa casa, divulga sobre comércio, propaganda, né? É um sentimento de muita gratidão a Deus, que possibilitou a cada homem e a cada mulher, principalmente aos comunicadores dessa rádio, a capacidade de fazer da comunicação a arte de anunciar a boa notícia do Evangelho. Fazem parte do quadro de funcionários, na locução trabalham Adalberto Moreno, com os programas Bom Dia Sertão, de 6 às 7 horas, e Festa na Roça, de 16 às 18 horas. Lisance Gil, com MPB e Orquestras, de 12 às 13, e Nossa, de 13 às 16 horas, e Voz da Saudade, de 18 às 19 horas. João Batista nos transmissores, Rosineide Santos na recepção, Josefa de Oliveira na tesouraria, Carmelita de Jesus auxiliar, direção-geral Neuza Rodrigues. Contamos ainda com a colaboração do Padre Aldo no programa Fé, de 7h30 às 8 horas. Colaboração ainda da irmã Rufina e Adriana Pitanga com o programa Bíblia é Deus com a Gente. E do grande amigo e desde o início da emissora, Monsenhor Francisco, com o programa Pausa para Reflexão, de 18 às 18h20. Aos domingos, comandam a programação Renata Varjão e Joselito Santos, coordenador do Clube de Amigos. Essa rádio é o tema do Nordeste brasileiro. Aqui existe o encontro do nosso próprio Senhor Deus. E a notícia de verdade que existe no mundo inteiro. Sempre no segundo domingo do mês de janeiro, comemoramos o aniversário da emissora.
E no dia da festa de comemoração dos seus 10 anos, uma programação especial foi feita para o povo. Iniciamos às 8 horas com a celebração da Santa Missa na Igreja Matriz, com a participação do Monsenhor Francisco, padres Aldo, Mariano, Alberto, todos os funcionários da emissora e participação maciça de toda a comunidade. A festa continuou após a celebração com uma programação especial na emissora, com sorteio de vários brindes para os ouvintes e muita animação. Às 17 horas, em praça pública, deu-se início a apresentações culturais com o artista Grande Trio, que fez a alegria do povo. Sanfoneiros, Banda de Pipa no Folha Verde, Luiz Parente, Fernando dos Teclados, Marcondes e Beijo Roubado são do Forró de Pericerra. E eu quero parabenizar a Vaza Barris, um abraço bem com cheiro no coração, porque ela é nossa alegria, nossa luz, né? Eu quero agradecer pela oportunidade que deram a nós, a gente se apresentar aqui nessa maravilhosa coisa mais importante. A Rádio Vaza Barris, nos seus 10 anos, eu só tenho a desejar um trabalho profícuo, e é uma emissora que está voltada para os problemas sociais, e espero que ela possa dar e abrir as portas para que a gente possa o direito dos mais oprimidos e daqueles que não têm vez e não têm voz. Isso é muito bom para a terra também, apresentar todos aqueles que estão começaram. É muito bom isso aí. Para que as bandas se... Aí sempre faz essa divulgação. Cidade como a nossa, sempre toca o nosso CD. E graças a Deus eu tive essa oportunidade de ter aniversário da rádio. Tivemos ainda Robson, voz e violão. Bandas.